Agora sim, ele tá gravando o vídeo aqui. Agora a afinação do baixo no violão. Eu sou tão pro identificar notas que eu sei até com essas notas das cordas soltas do violão, né? Eu tô falando de violão com piano, meu Deus do céu. Nossa, eu tô sempre batendo essa porcaria de violão. Agora eu vou voltar aqui pro piano, né? Ah, vamos mudar aqui de piano. Não vai fazer muita diferença, né? Agora vamos mudar de música. Caralho, me dá a finalzinha. Agora é o suficiente agora, né? Bem que um timbre de piano fica muito mais forte o som, né? Porque o vídeo passado eu tinha feito. Não é vídeo passado, mas um outro vídeo de piano eu fiz com piano elétrico, mas é muito ruim esse som. Assim. Ah, eu não sei mais o que tocar aqui.
Preciso evoluir o piano. Tá, eu vou acabar esse vídeo por aqui porque. Não sei, acabar, né?